Continuando as buscas, gente, no 8º dia. E nenhum vestígio ainda dessas crianças. Muita gente está envolvido, está ainda dentro do mato ainda à procura dessas crianças. Não tem, gente, não tem uma palavra concreta de que encontraram algum vestígio, nada. Elas ainda continuam desaparecidas. Que Deus tenha misericórdia. Deus tenha misericórdia dessas duas crianças. Porque a família já entra na linha do desespero. Porque já são 8 dias, gente. Já 8 dias e ninguém encontra essas crianças. Vamos orar aí, vamos manter a fé, gente, para que a gente consiga encontrar essas crianças com vida ainda. Porque a correria agora é contra o tempo.